Bem-vindos a este primeiro vídeo sobre HTML/XHTML, o básico para criar páginas de internet. O meu nome é João Ribeiro e vou procurar, ou vou tentar, conduzir-vos através destes vídeos que nos irão permitir ter uma visão básica sobre os conceitos fundamentais para a criação de páginas de internet, utilizando estas tecnologias HTML ou o XHTML. Nestes vídeos iremos então ter uma abordagem, embora que relativamente superficial, bastante alargada do que é o XHTML. Eu digo o XHTML uma vez que é uma versão melhorada do HTML e já vamos ter a ocasião de ver quais são as principais diferenças. Mas dizia eu então que vamos ver vamos ter uma visão bastante alargada, mas não tão preocupada com a discussão de detalhes e de pormenores que, na maior parte dos casos, só iriam prejudicar a aprendizagem destas tecnologias. E, portanto, é isso que nos vai ocupar durante os próximos vídeos. Espero que gostem e vamos então a isso, vamos pegar já aqui nestas nossas ideias e começar a explorar um pouco o que é isto do HTML e do XHTML. Em primeiro lugar, há aqui um aspecto importante, e são três as perguntas que nós queremos responder neste vídeo inicial. O que é a internet e a World Wide Web, que são dois conceitos vulgarmente mal entendidos. Como funciona basicamente a World Wide Web e o XHTML e o HTML, qual é a sua importância, qual é o seu papel fundamentalmente no meio disto tudo? Ora bem, procurando responder então muito rapidamente à primeira pergunta, o que é a internet e a World Wide Web, estamos na realidade a falar de dois conceitos distintos, mas que funcionam em simultâneo, ok? Um sem o outro, ou melhor, a World Wide Web sem a internet não existiria. A internet é basicamente uma infraestrutura, isto é uma rede de redes de computadores à escala mundial. O que é que basicamente consiste a internet? A internet consiste então numa rede constituída por cabos e por diversos tipos que estão espalhados por todo o mundo, interligando outras redes de computadores e que nos permitem, por exemplo, a partir de casa, com o nosso computador ligado, por exemplo, a um cabo de ADSL ou de telefone e com a devida preparação, nós podemos então aceder a esta rede chamada internet e utilizá-la para diversos fins, nomeadamente para consultar aquilo que se conhece como a World Wide Web, isto é, um conjunto de páginas, ou melhor, a rede à escala global de páginas de internet que está em constante atualização e crescimento, um crescimento cada vez maior e cada vez mais acelerado. E, portanto, basicamente a relação entre estes dois conceitos de internet e World Wide Web é o facto de a internet nos criar a infraestrutura para podermos utilizar a World Wide Web. E a World Wide Web, é exatamente isto, é uma rede de computadores à escala global, através da qual é possível partilhar, por exemplo, texto, imagens, da informação multimédia e por aí fora. Se nos sentarmos num computador pessoal ligado já à web, que é o conceito mais reduzido, mais simplificado do World Wide Web, quer seja através de uma ligação muito antiga, do estilo dial-up, isto é, característica das redes telefónicas mais antigas, quer seja por ADSL ou até por uma rede de fibra óptica, que são o tipo de ligações mais recentes, podemos visitar outros computadores ligados à rede através da internet. Como é que funciona basicamente a web? Isto é a pergunta que se nos coloca em segundo plano. Bom, para isso, eu vou aqui tentar explicar isso num pequeno desenho. O que basicamente acontece é que nós temos então os nossos computadores pessoais, ok? Estes nossos computadores pessoais, para além de todo o software que contém, nomeadamente o sistema operativo e editores de texto e por aí fora, contém o tipo de software que se designa por browser, ok? O browser não é nada mais, nada menos do que uma aplicação de computador
cujo principal objetivo é a visualização de páginas de internet. E quando nós abrimos o nosso browser, o mais vulgar é a existência aqui na zona do topo de um espaço para nós colocarmos um determinado endereço. E é um endereço escrito, por exemplo, www.google.com. Ora, basicamente, os conceitos que há a tentar perceber relativamente a isto que nós escrevemos no endereço são relativamente simples. www diz respeito a World Wide Web. Depois, Google é o nome do nosso site, isto é, o site que nós pretendemos visitar, e o .com é o nome do domínio, ok? Nós não vamos estar a explorar aprofundadamente o que são estes conceitos, fica aqui apenas a curiosidade. O que acontece no funcionamento da web é uma coisa muito interessante, e que é o seguinte: contrariamente àquilo que muitas pessoas pensam, que a internet não tem, enfim, uma forma de se desligar, não é tão linear quanto isso. É que existe, à escala mundial, um conjunto de supercomputadores designados por servidores de DNS, e que nós vamos representar aqui por um quadrado, uma espécie de um quadrado, e são servidores de DNS. DNS significa Domain Name Server. E o que é que basicamente estes DNS nos permitem fazer? Sempre que nós inscrevemos, por exemplo, www.google.com, o que acontece é que a nossa World Wide Web não se dá muito bem com nomes. Ela dá-se muito melhor com aquilo que nós conhecemos como os endereços IP, Internet Protocol Addresses, ok? Os endereços IP são constituídos por números, ok? E, portanto, a internet funciona mais facilmente com números do que propriamente com os nomes. O que acontece com estes servidores de DNS é que eles nos permitem, então, associar os nomes que nós escrevemos no nosso browser com os tais endereços IP. Isto porquê? Porque depois, na outra ponta da linha, existe aquilo que nós conhecemos como os web servers. E os web servers são basicamente computadores muito semelhantes aos nossos, sem grandes diferenças, cuja principal finalidade é alojarem em si ficheiros que permitem a construção de páginas de internet e, portanto, são ficheiros, normalmente ficheiros de texto, associados a imagens e outros conteúdos multimédia, que, em conjugação uns com os outros, permitem então a visualização de páginas de internet. No entanto, para que a comunicação ou a troca de informações entre estes dois computadores, isto é, o meu computador pessoal e o web server onde está a página alojada, para que essa comunicação aconteça, o que acontece genericamente é isto. Sempre que nós escrevemos www.google.com, é feito um pedido diretamente aos servidores de DNS. E estes servidores de DNS vão colocar simplesmente a seguinte pergunta: existe nos nossos servidores alguma referência a este endereço? E caso ela exista, qual é o endereço IP que está associado a este nome? Se essa referência for encontrada nos servidores de DNS, então os servidores de DNS respondem dizendo que sim senhora, foi encontrado então este nome e que o endereço IP é um determinado valor, ok? E a partir deste momento o nosso computador passa a reconhecer qual é o endereço IP do web server que nós pretendemos visitar. Se o endereço IP não existir, isso quer dizer que a página de internet não existe e por isso daí, quando estarmos a navegar na internet, muitas das vezes sugere o erro de page not found, isto é, página não encontrada. Isto porque não existe referência nos servidores DNS. Assim que o nosso computador sabe que existe um endereço IP, ele vai, através desse endereço IP, fazer uma solicitação ao web server. Isto é, ele vai pedir para que o web server lhe envie os conteúdos, os textos e as imagens e os conteúdos multimédia necessários para a visualização aqui no nosso browser, a visualização da página de internet. Ora, o que vai acontecer é que o web server, de uma forma genérica, não quer dizer que seja tão linear como aquilo que eu vou dizer, mas de uma forma genérica, retorna-nos então as páginas de internet em formato HTML. E é aqui que entra então o HTML ou XHTML. Ok? E portanto, basicamente, para não estarmos a aprofundar muito mais, é isto que acontece. É evidente que para além dos ficheiros HTML, o servidor envia-nos também
outros conteúdos, tais como as imagens e conteúdos multimédia, para que a página seja devidamente apresentada no nosso browser. Ora, o que é então o XHTML e o HTML e qual é a sua importância? Bem, basicamente o HTML é considerado como a linguagem base da internet. É, como iremos ter a ocasião de ver no próximo vídeo, é basicamente um texto definido ou seguindo uma determinada estrutura e que depois o nosso browser, a tal aplicação que temos instalada no nosso computador, vai interpretar e vai seguir as instruções que esses ficheiros HTML enviados pelo web server chegam ao nosso computador e, portanto, vai interpretar a linguagem ou as instruções que vêm nestes ficheiros XHTML ou HTML e automaticamente vai criar a apresentação da página de internet no nosso monitor, ok? E, portanto, basicamente é esta a função e a importância do HTML. O HTML é, depois, como iremos ver no vídeo então seguinte, é então a linguagem base, é o fundamento da internet. Isto não significa que, para termos páginas de internet, usemos apenas o HTML. Aliás, isso seria bastante redutor, até porque as tecnologias mais recentes para a criação de páginas de internet não se baseiam na utilização tanto do HTML, mas sim na utilização daquilo que são chamadas as linguagens para a criação de páginas de internet de conteúdo dinâmico. Mas isso nós vamos deixar para o próximo vídeo.